parando aqui, só a peste. De quê? Professores. E yeah. É? Vai para... Que hora? Não é, eu acho. Vou olhar. Tu é das professoras? José Petit. Aí vai lá. José Petit, são... Né? Aí vai lá. Vai ter a TV da Zona Branca. Tal de Sul. Chapou, vou lá olhar também. Falta 30 minutos. 30 minutos. Olha o gol agora. De novo, bicho. Já 5 vezes já.